gente irá voltar aos cachos hoje nesse vídeo. Essa linha aqui da Sala Online Tô de Cacho, a Nutrição Repositor. Que tá o meu cabelo agora com os cachos, gente. Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui nesse canal maravilhoso. E no vídeo de hoje, vamos voltar aos cachos! Gente, tava muito, muito, muito empolgada pra poder voltar aos meus cachos. Que saudade que eu estava dos meus cachos. Vi a hora de poder voltar aos meus cachos. Claro que às vezes é bom mudar, foi ótimo fazer a escova no meu cabelo. Pra quem não sabe, eu fiz escova no cabelo. Amei muito meu cabelo liso, mas só que o meu cabelo é cacheado e eu não troco o cabelo cacheado por nada, tá bom? Então hoje eu vou compartilhar com vocês a minha rotina voltando aos cachos. Espero muitíssimo que você goste desse vídeo e me acompanhe até o final pra gente ver a transformação do meu cabelo liso pro cacheado, ok? Um pequeno medinho do meu cabelo tá liso, gente. É isso, espero que não, né? A gente vai descobrir hoje nesse vídeo. Então se você quer acompanhar esse vídeo maravilhoso de hoje, não esqueça de deixar o seu like, tá bom? Saber que você gosta de vídeos assim e quer mais vídeos como esse, inscreve no canal e compartilha o vídeo com a sua amiga, pra sua amiga também acompanhar esse vídeo maravilhoso de hoje, voltando aos cachos, ok? Então chega de enrolação, vamos lá começar o nosso vídeo de hoje. Porque temos um vídeo aí voltando aos cachos maravilhoso. Então, bora lá! Bom, gente, pra quem tá acompanhando aqui essa saga do cabelo liso, sabe que eu passei 5 dias com o meu cabelo alisado, gente. Então, assim, hoje chegou o grande dia de voltar aos cachos. E pra gente voltar aos cachos, eu comprei uma linha da Sala Online. Inclusive, vocês vão ver essas comprinhas que eu fiz no site da Sala Online nos próximos vídeos, tá? Então já vou explicar pra vocês aqui. Mas a gente também vai aproveitar e já vai testar produtos nesse vídeo, voltando aos cachos. Vai ser um vídeo muito, muito legal, porque além de mudar os cachos, já vai testar um produtinho realmente nutritivo para o cabelo. Então a gente vai ver o resultado dele no meu cabelo, ainda mais depois de ter alisado o cabelo. Porque quem sabe, depois de alisar o cabelo, precisa realmente repor todos os nutrientes do cabelo pra voltar a ter o nosso cabelo forte, né? Porque a escova, a chapinha é muito quente e acaba danificando o cabelo. Mas é isso, vamos estar nas caixas hoje. Tô muito empolgada por esse vídeo, gente. A linha de hoje que a gente vai testar voltando aos cachos é essa linha aqui da Sala Online Tô de Cacho, a Nutrição Repositora. Eu escolhi essa linha aqui, gente, porque eu falei pra vocês, depois que a gente faz alguma escova, alguma chapinha ou colocar água quente no cabelo, nosso cabelo precisa voltar a ter aqueles nutrientes que nosso cabelo precisa. Então, escolhi utilizar essa linha aqui, que é de Nutrição Repositora, pra poder nutrir o meu cabelo. Vamos fazer uma resenha breve sobre esse produtinho antes da gente poder começar a fazer a lavagem do cabelo. Basicamente, essa linha vem o shampoo, o condicionador e a máscara de hidratação. No vídeo das comprinhas, eu mostrei pra vocês quanto que eu paguei, mas se eu não me engano, eu paguei R$29 no shampoo e condicionador e a máscara foi uns R$20 por aí. Deu certo pra vocês aqui na tela. Mas, bom, essa daqui é a linha da Sala Online Tô de Cacho, a Nutrição Repositora, shampoo e o condicionador e a máscara. Aqui diz que vai dar nutrição e trata porosidade extrema, texturas médias e finas, indicado para cabelos 3A, B e C, 4A, 4B e 4C. Como essa linha já diz, ela vai dar nutrição repositora, então ela vai repor os nutrientes que o nosso cabelo precisa, deixando ele totalmente tratado para devolver o brilho, né, deixar o cabelo nutrido, macio. O shampoo aqui diz que ele limpa gentilmente e auxilia para um couro cabeludo saudável. Então, além do shampoo limpar o seu cabelo, ele vai te ajudar a deixar um couro cabeludo mais saudável. Então, assim, um conjuntinho perfeito pra essa rotina de volta aos cachos. Essa linha aqui, ela é da Profix. A linha Profix, basicamente, deixa eficaz e exclusiva tecnologia que garante hidratação, força e saúde para cabelos cacheados e crespos. Muito boa essa linha, gente. Só de dizer que vai ter hidratação, nutrição, deixar os cachos fortes, mais saudável, já conquistou totalmente o meu coração. E último ponto aqui sobre essa linha, aqui diz: a linha de tratamento profundo Tô de Cacho foi desenvolvida especialmente para cuidado e a definição da textura dos fios ondulados, cacheados e crespos. O shampoo para texturas médias e finas possui óleo de
jojoba e óleo de argan. Sua fórmula promove limpeza gentil, aspecto saudável do couro cabeludo e garante reposição dos nutrientes da fibra capilar. Gente, esse daqui é o combo perfeito quem tá precisando pôr os nutrientes do cabelo, deixar o cabelo mais saudável, o couro cabeludo mais saudável. E você tá sentindo que seu cabelo precisa muito ser nutrido, aquele cabelo muito precisando ser nutrido, essa linha é perfeita para você. Aí a máscara também é da mesma linha, como eu falei pra você, ela acaba tendo os mesmos nutrientes do shampoo e o condicionador, tá? E também pra mesma finalidade. O bom, gente, os produtinhos aqui, ó, ele é um produtinho vegano. Aí pra finalização hoje, gente, eu vou estar utilizando esse creme aqui da Todicache, que é o creme de pentear crespo divino. Eu vou fazer outro vídeo pra vocês, mas não nesse vídeo, eu quero fazer um vídeo separado da resenha sobre ele. Então vocês aguardem os próximos vídeos, mas eu finalizo meu cabelo junto com vocês aqui nesse vídeo, tá? Só estou dizendo pra vocês que eu vou usar esse creme porque eu quero gravar outro vídeo. Bom, produtinhos escolhidos. Agora só pra vocês como tá o meu cabelo. Faz 5 dias que eu estou com o meu cabelo assim liso. Decidi voltar hoje porque ele tá bem sujo. Olha só como já tá a raiz dele, ó. Totalmente oleosa. Bem mesmo oleosa, olha só. Dá pra vocês verem de longe. Sim, o cabelo cacheado quando ele faz escova, ele fica com um cheiro meio estranho. Então, tipo assim, um cabelo cheiro de, vamos dizer assim, de um pouquinho de queimado. Cheiro de cabelo sujo. Tem vídeo completinho no canal da minha transformação, link pra vocês aqui nos cards. Agora eu vou lavar meu cabelo na água gelada ali no tanque. Gente, apliquei aqui a hidratação. Nossa, meu rosto tudo molhado. Agora eu vou esperar, tipo, uns 5 minutos, poder a máscara agir. Daí eu vou tirar e vou enxaguar já com condicionador, ok? Cabelo lavado e eu tô chocada com o resultado que já ficou o cabelo apenas com a lavadinha do shampoo, condicionador e hidratação. Como vocês acompanharam a minha lavagem, esse kit aqui, gente, ele é maravilhoso, deixou o cabelo super limpinho, deixou super macio, malemolente, já definiu super os cachos. Essa máscara aqui, gente, ela é maravilhosa, malemolência no cabelo, desembaraça o cabelo facilmente. Já sentimos que ela super nutre o cabelo, é perfeito demais. Apaixonada por essa linha, tá online, tô de cacho, nutrição, repositora. Agora, vou mostrar pra vocês como que tá o meu cabelo agora com os cachos, gente. Olha isso! Não, olha esse cabelo. Parece que eu acabei de finalizar ele, mas não, gente. É o resultado da linha. Olha só essa super definição, esse brilho. Gente, eu tô chocada. Olha só essa definição e esse brilho. Voltando aos cachos com aquela linha de sucesso. Agora chegou a etapa da finalização. Como eu falei pra vocês, eu vou testar esse produtinho aqui com vocês, esse crespo divino, em outro vídeo. Aí eu volto com vocês com o resultado final do meu cabelo já finalizado com esse produtinho pra gente ver agora meu cabelo finalizado com creme. Embora já esteja aparecendo que eu finalizei com creme. Mas não, gente, foi só com shampoo, condicionador e a hidratação. Agora eu vou finalizar o cabelo com creme e gravar pra vocês. E já volto com vocês em um segundo. Gente, de volta aos cachos. Olha só este cabelo. Como ele realmente voltou aos cachos 100%. A
medo era atacar alguma parte lisa do meu cabelo, mas não tá nenhuma parte lisa. Olha só o meu cabelo totalmente definido novamente. Super nutrido, né? Porque esse kit nutriu bastante meu cabelo. Sentindo que ele não tá ressecado. Graças a Deus, ele realmente tá brilhoso. Olha o brilho desse cabelo, a definição que já ficou o cabelo. Sério, gente, olha isso. Perfeito demais essa nossa rotina de hoje, voltando aos cachos. Com essa linha que a gente utilizou hoje, deixou o cabelo super definido, bem brilhoso, super soltinho. Não pesou nada aos fios. Tá aquele cabelo poroso, né? Aquele cabelo ressecado, graças a Deus. Eu ainda preciso manter mais algumas rotinas daqui adiante de alguns dias. Mas pra repor 100% nutrientes que o meu cabelo precisa. Mas de primeiro resultado, esse aqui é a minha volta aos cachos. Esse foi o nosso vídeo de hoje, voltando aos cachos. Espero muitíssimo que você tenha gostado desse vídeo. Simplesmente amei muito compartilhar com vocês essa minha volta aos cachos. Se você gostou, me conte aqui nos comentários o que é que você achou. E qual é o próximo vídeo também que você quer ver aqui nesse canal maravilhoso. E um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!